Hi everyone! Estou aqui hoje para apresentar o meu top 5 gatas de galar. Lembrando que em galar a gente tem muitas beldades. Mas então, vamos ao meu top 5. Em quinto lugar, Nessa, a modelo, líder do ginásio de água, uma beldade, uma linda personagem com design incrível e treinadora de uma das tipagens que eu mais gosto de usar. Em quarto lugar, Sônia, assistente da professora Magnólia, a qual mais pra frente, spoiler, se torna a professora da região. E sim, ela tem um design incrível, com e sem jaleco. A personagem é muito bem feita, muito bem construída, tem um design incrível. Os adereços no cabelo, os óculos. Eu gosto muito do design dessa personagem. Em terceiro lugar, uma mamãe incrível. Melanie, ela é mãe de um personagem, a qual faz parte dos líderes de ginásio de Sword, e sim, ela é exclusiva de Shield, e não peguei o jogo por causa dela, mas sim, gostei muito quando ela apareceu, as expressões faciais, a construção da personagem, a personalidade da personagem, tudo nela é bem feito, por isso ela tá aqui em terceiro lugar. Em segundo lugar, Clara, sim, a personagem que é exclusiva de Sword, da DLC, Isle of Armor. Mas cara, olha o design dessa personagem. Olha os trejeitos que ela tem. Não tem como você não se apaixonar pela Clara. Te juro que, quando a versão de Sword apresentou ela como a parte da DLC da Isle of Armor, fiquei mais tentado ainda de pegar Sword. Mas devido ao orçamento, devido a já ter jogado a campanha de Sword Shield pelo menos aí duas vezes completa, não sei se pegarei, tá? Mas Clara, com certeza merece nossa atenção. Vamos às menções honrosas, antes do nosso primeiro lugar. Bia, que é exclusiva de Sword, treinadora do tipo lutador, design incrível. E Honey, uma personagem também de Isle of Armor, a qual é absurdo o pedido dela para você ganhar o card, mas entendo o desafio. E também a personagem é muito bem feita e é legal, ela é bem construída. Eu gosto da personagem no todo. Em primeiro lugar, não podia ser diferente, a queridinha de muitos, Marnie. Sim, ela é irmã mais nova do Pierce. Ela tem uma personalidade muito bacana no jogo. Todo mundo se apaixona pela personagem, não tem como. Ela é muito bem construída, muito carismática. E cara, a música, né, meu? Pelo amor de Deus, a música dela, caraca, mano. É muito boa, muito boa. Já vi remix, já vi versão 8-bits de que tem no YouTube. Olha, a personagem é maravilhosa, cara. O estilo dela, o lance dos torcedores e tudo mais. Amo de paixão a Marnie, cara. Amo de paixão. E com isso, fecho meu top 5 gatas de Galar. Se vocês acham que não vai ter os gatos de Galar, estão muito enganados. Estou fazendo a seleção nesse momento. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva. Não se esqueça de se inscrever. E tá inscrito? Aperta o sininho. Thank you for watching and have a nice day.